mostrar um pouco a estação de saúde. Saída, né? Entrada. Tem duas escadas rodadas. Essa maquininha nova. Vou mostrar aqui fora. Uma estação simples. É para gestantes, né? Essa rampa aqui. Aqui fora é outra saída. Entrada. Aqui vários pontos de ônibus, as fontes. É isso aí. Então, vamos voltar, né? Vamos entrar. Aqui a gente entra. Aqui temos a escada rolante. Do outro lado não tem, mas aqui tem. Se propagando. A estação dos anos 70, né? Foi inaugurada em 74. Aqui é embarque do Clube de Jabaquara. Jabaquara é pra cá, Curubi é pra lá. Vou pra Curubi. Aqui é o SSO. Vou filmar tudo aqui. Essa pessoa pode se incomodar, né? Aqui outras informações. Ainda não atualizaram, né? O mapa do Santa Cruz, né? E já é uma plataforma. Olha, o elevador aqui, como eu falei, é o elevador. Tem outros dois elevadores. Esse é aquele do pior. Tem o trem ali embaixo. O troca L e o outro L. Que é antigo, mas é antigo. Aqui é para ver se tem que ser a escada normal, né? Antigo.